extinto, ou como muitos gostam de chamá-la, Chitino. É uma versão pirata do personagem Hipno, que vocês provavelmente já devem conhecer, com ela habitando em uma versão pirata do jogo Pokémon. Não sabemos exatamente qual dos jogos Pokémon é o pirateado, mas eu suspeito que seja algum dos três da primeira geração. Mas as coisas ficam mais estranhas, para não dizer macabras, quando a gente descobre que quem quer que tenha sido os programadores desse jogo pirata, por não conseguirem terminar uma versão pirata do treinador, que seria o protagonista do jogo, por simples incômodo, eles fizeram com que a alma de uma criança morta, que desconhecemos o nome, ficasse presa dentro do jogo, assim a transformando em Gray, o treinador Pokémon com a alma presa naquela cópia. E com o protagonista, entre aspas, já pronto, essa cópia foi vendida no mercado. E sim, surgiram muitas lendas sobre que Gray era em realidade uma criança que foi morta e que sua alma foi colocada dentro daquele jogo. Mas todas essas lendas ficaram apenas como rumores. E aí que surgiu outro problema. Muitos que jogaram perceberam que a Shinto era a única Pokémon que era impossível de se capturar ou derrotar. Por isso, inclusive, a apelidaram de Chitino. Mas, infelizmente, os jogadores acharam um jeito de capturar ela, que era hackeando e modificando o jogo. Mas assim que você fazia isso despertava a fúria da Shinto, que se transformava em sua forma real e muito provavelmente matava não só o Gray, mas o jogador que trapaceou. A única diferença é que Gray, como sua alma está presa no jogo, provavelmente não descansará em paz. Afinal, pelo que dá a entender, existem várias cópias do jogo de Gray e Shinto. Então, provavelmente, Gray ainda continuará sendo torturado por muito tempo por essa criatura chamada Shinto.